Bernardo Ribeiro é confrontado por sentir algo especial pela Diana? Bernardo Ribeiro esclareceu os seus sentimentos por Diana Lopes, que conheceu na casa do Big Brother. Nesta quinta-feira, dia 15 de dezembro, Bernardo Ribeiro marcou presença no programa do Manuel Luís Goxa para falar sobre a sua prestação no Big Brother, do qual foi expulso no passado domingo. A dada altura, o apresentador confrontou o ex-concorrente com uma questão sobre Diana Lopes: sentiu algo especial pela Diana ou não? O alentejano afirmou que não se queria envolver com ninguém na casa, mas não negou que estava a gostar muito da colega. Esse gostar é de amizade ou é um gostar com mais um temperozinho? Perguntou Goxa. Ao passo que o convidado respondeu: é um gostar de amizade, sem dúvida, porque é que se está a rir? Quis saber o apresentador, enquanto Bernardo, entre risos, respondeu: já sabia que esta conversa vinha à baila.